As agências da Caixa Econômica Federal em Alagoas abriram excepcionalmente neste sábado, dia 2 de maio, das 8 da manhã ao meio-dia, para tirar dúvidas e também para que as pessoas possam fazer o saque desse calendário antecipado. O pagamento é para quem nasceu de janeiro a outubro. Estava previsto justamente para a próxima segunda-feira, dia 5, mas a Caixa resolveu antecipar para hoje, até para evitar as aglomerações que estavam acontecendo anteriormente. E aí o movimento foi assim, tranquilo, nenhuma fila grande, enorme, como a gente viu durante toda a semana em algumas agências, principalmente naquela agência da Avenida do Valde Góes Monteiro, lá na parte alta, no Tabuleiro. Na segunda-feira, quem não teve a oportunidade de fazer o seu saque hoje, vai poder fazer normalmente na próxima segunda. O que a Caixa está fazendo nesse momento, nas mais de 900 agências que foram abertas em todo o Brasil, excepcionalmente neste sábado, é evitar isso, para que as pessoas possam ir aos poucos fazendo este saque. O governo promete também, já na próxima semana, fazer a antecipação da segunda parcela dos 6 centinhos, que todo mundo já tem direito. Olha, isso está fazendo um bem danado para todo mundo. Nós estivemos agora há pouco na agência da Caixa Econômica Federal do Jacintinho. Vamos para lá. Tradicionalmente, o movimento é muito grande, é intenso nessa agência da Caixa Econômica Federal, aqui na Cleto Campelo, no Jacintinho. Mas hoje amanheceu assim, sem nenhum movimento. Até agora não se tem uma explicação oficial por parte da gerência da Caixa aqui do Jacintinho, porque o atendimento foi suspenso hoje. Em todo o Brasil, são mais de 900 agências da Caixa Econômica Federal fazendo um atendimento excepcional neste sábado, dia 2 de maio. Mas aqui no Jacintinho, as pessoas estão chegando, não tem ninguém, inclusive, para passar nenhum tipo de informação. Logo cedo, eu conversava aqui com algumas pessoas que estavam chegando e elas disseram de que estavam aguardando justamente isso, né? Um posicionamento por parte da Caixa Econômica Federal do não atendimento aqui. Por conta disso, as pessoas que tradicionalmente fazem esse tipo de atendimento aqui no Jacintinho, essas pessoas estão buscando outras agências, principalmente no Shopping Miramar, no Barro Duro e também aqui embaixo, na Mangabeiras, onde fica o Norcom Empresarial. Então as pessoas estão chegando aqui, até estranhando, né? Sem nenhum movimento. Essa semana, inclusive, nós estivemos aqui, fizemos uma matéria, a feira ela longa, muita gente reclamando, inclusive, do atendimento, gente com máscara, gente sem máscara, enfim, uma aglomeração, coisa que não pode acontecer nesse momento.